Fala galera, beleza? Mora Xbox no ar. Hoje trazendo The Division pra vocês, galera. Beleza? X Geeks na área. Tamo aí pro que der e vier, né? Bom, galera, por que trazendo The Division hoje pra vocês? Porque ele teve uma melhoria no X. Estamos gravando aqui pra vocês agora em 4K. O The Division teve uma melhoria no X, tá? Vieram, acho que, muitas melhorias no gráfico. E eu tô notando a diferença. Faz muito tempo que eu não jogo o game, tá? Então, eu já notei diferença. Esses melhorias de gráfico eu tô achando muito 10. Tá tirando todos os serrilhados, porque eu particularmente não gosto de serrilhado em jogo. Tá? Tá retirando todos os serrilhados, ó. Ó, o gráfico aqui na água, no chão. Então eu tô achando muito 10 essas melhorias, porque eu sou fanzaço de gráfico aí em game. Ó, galera, eu tô jogando aqui, mas faz muito tempo que eu não jogo esse game, tá? Se eu tomar tiro aí, headshot aí na cabeça aí, não esquenta não. Esquenta não, que eu não manjo mais esse game aqui. Bom, galera, deixa eu ir passando uns recados aí pra vocês aí. Quem não é inscrito no canal aí, por favor, se inscreva aí. Dá uma força pra nós, ativa a notificação aí. Que todo inscrito é bem-vindo no nosso canal aí, tá? Estamos abertos aí para trocar ideias, conversar. Manda lá seu comentário no YouTube que a gente vai responder sim, tá? Um por um. Se tiver lá 600 mil comentários, a gente vai responder um por um, porque a gente vem aqui dar muita atenção para os nossos inscritos, tá bom? Quem já é inscrito aí, agradecer mais uma vez aí por estar ajudando, dando aquela força para nós aí. Muito obrigado mesmo. É muito importante aí cada inscrito para nós. Logo, logo, site no ar com muita coisa nova aí para vocês. Com sorteios, eu tô sabendo já que vai ter três sorteios diferentes aí já, tá? Então fiquem ligados aí, beleza? Vamos trocar um tiro aqui pra ver como é que eu tô me saindo ainda. Ixi, esse já rodou. Vamos ver que ele lá correu. Opa, vamos pegar aqui. Opa. Ele tá pegando aqui. Vamos ver se eu lembro de tacar. Ah, aqui, ó. Vamos tacar essa bolinha aqui pra ele brincar com ela, quer ver? Ó. Ixi, nossa, beleza. Vamos armar a nossa metralhadora aqui só pra gente curtir aqui um pouco. Ó, vai tomando tiro e eu vou ler. Caramba, que cara. Ai, nossa, quase morri. Faz muito tempo que eu não jogo, cara. Parei no level 20 ainda. O cara acho que tá escondido ali atrás. Olha lá. Nossa, o cara tá de sniper, velho. Nossa, por isso que eu tô rodando. Tá de sniper das bravas ali ainda, ó. Deixa eu ver o que eu vou fazer. Deixa eu pensar aqui. Ah, não recuperar. Ah, vamos aí. Ai, caramba, corre, corre, corre. Ai, vou morrer aqui. Vou morrer, vou morrer, vou morrer aqui, gente. Ai, ai, ai. Vamos dar a volta aqui, ó. Que vai ser mais fácil aqui. Peraí, eu acho que eu não tenho sniper. Deixa eu ver. Ah, não, tô com uma outra arma aqui. Ah, tem sim. Vamos ver se eu consigo acertar ele daqui, galera. Ó, ó. Tomou um. Já era. Rapaz. Aqui não, aqui não. Vamos correr aqui. Vamos ajudar esse cara aqui para ganhar experiência.
Beleza. Ui, 324 de experiência. Esse game aqui parece The Witcher pra subir de nível, cara. Nossa, como é difícil ganhar experiência nesse game e subir de nível. É muito difícil. Ele, o The Witcher, pra ganhar é experiência e nível é dificilíssimo. Acho que eu vou estar gravando logo um vídeo do The Witcher aí. Melhorado, né? No box também foi melhorado aí. Então, vou trazer pra vocês aí. Se vocês quiserem algum game. Olha a água. Algum game aí de. Vocês queiram que a gente jogue, mostre, passe algum lugar, faça alguma conquista, dá um toque aí. Que a gente faz pra vocês aí. Esses caras aqui aliado? É nada, velho. Nossa. Entrei no meio da confusão aqui. Vou morrer. Agora morri. Ah, falei que eu ia morrer. Nem vi que os caras eram inimigos, cara. Pô, louco. Ah, vamos renascer aqui. Nossa, nem vi que os. Nossa. Tá triste. Carregando, carregando, carregando e 100%. Ah, saímos na base aqui que nós estávamos. Bom, galera, eu trouxe o The Division aí mais para vocês curtir a imagem do game aí, que eu achei que melhorou bastante aí. Quem já jogou ele sabe do que eu tô falando aí. Bom, eu vou ficando por aqui. Hoje eu trouxe o The Division aí pra vocês. Muito obrigado por vocês estarem nos ajudando aí no canal. Agradeço de coração mesmo por toda a equipe aí. Obrigado mesmo, de coração. Fiquem com Deus. Eu vou ficando por aqui. More Xbox é mais conteúdo. Valeu! Like if you enjoyed this video. Let us know what you think in the comment below. And subscribe for more. See you next time.